Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais uma aula né, dessa série Atualiza VET. A gente ainda abordando o programa, as enfermidades né, relacionadas ao Programa Nacional de Sanidade Avícola e hoje a gente vai falar de micoplasmose em aves. Tá? Antes da gente começar, peço para que você se inscreva aqui no canal. Tá? Se você puder compartilhar com o maior número de pessoas que você acredita que esse conteúdo possa ajudar, possa auxiliar. Tá bom? Curta também. Põe, dê um joinha aí, o um like também no vídeo, que isso vai fazer com que o YouTube mostre mais essas aulas para mais pessoas. e faço o um convite para você, se você quer ver essa aula aqui completa também, você acessa aí a área de membro, você então, clique embaixo aqui no botão Seja Membro, e aí você tem acesso a essa aula completíssima sobre micoplasmose em aves. Bom, é uma doença, logicamente, por estar inserida dentro do Programa Nacional de sanidade Avícola, ela tem uma sua, uma, uma sua importância econômica, né? Então, no mundo todo, é uma doença... Bastante difundida, está né? presente no, no, em todo o mundo, e é uma doença oportunista, sempre associada muito à imunossupressão ou infe infecções anteriores infecções relacionadas né, a vírus, a bactérias, doenças causadas por bactérias e vírus e geralmente é uma doença subnotificada. Tá? devido também a sinais clínicos inespecíficos relacionados a outras doenças importantes também em aves e que muitas vezes acaba não sendo diagnosticada corretamente em virtude de estar dentro de um programa é, é, nacional de sanidade decorrência de doenças de outras doenças que têm sinais clínicos semelhantes tá? então além disso é, o diagnóstico etiológico é difícil acaba sendo de difícil isolamento a gente vai falar mais para frente isso Especificamente na parte de diagnóstico, mas já adianto para vocês também que a gente escuta menos falar. Dentro das doenças que de, né, estão de, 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 envolvidas no Programa Nacional de Sanidade Avícola, que a gente já viu as aulas de influenza, Newcastle, salmonelose. Tá? a micoplasmose, digamos assim, é que tem o um menor impacto comparado às outras, mas não deixa de ser importante, tanto é que está dentro do Programa Nacional de Sanidade Avícola. Beleza? Então o que a gente vê né, de importância econômica? Geralmente a mortalidade ela fica abaixo de 5%. É outro ponto também que a gente me escuta muito, falar menos até do que as outras doenças, de influenza, né? Newcastle. Por quê? Porque as outras doenças têm uma mortalidade muito maior, mas a facilidade de transmissão é maior também. Tá? No caso, aqui a gente vai falar depois da epidemiologia, a transmissão ela já é um pouquinho mais limitada, mas ocorre, tanto vertical quanto horizontal. Beleza? O que, que causa os grandes problemas? Geralmente os, rios, a, a, os prejuízos econômicos estão associados a baixa produtividade, então já foi associado também a 5 a 10% de queda na postura de ovos. Mesmo você tendo a postura, os ovos né, incubados tende a ter de 5% até 7% menor a eclodibilidade, né, quando eles se rompem para o nascimento dos, dos pintinhos, e depois, nascimento, até 5% de mortalidade nos pintinhos de um dia. Então é uma doença aí que ataca realmente, é uma doença mais voltada para as poedeiras, principalmente reprodutoras, que aí tem uma intenção sanitária muito maior comparada a, a, a plantéis comerciais para né, de corte também postura. Não é mais associada para reprodutores e poedeiras, tem uma importância muito maior. Outra situação, né, decorrência aí da variabilidade, você tem fatores mutagênicos associados e aparecimento geralmente de estipes emergentes, cada vez mais patogênicas. Estão associados a, a focos mais duradouros que acarretam um maior impacto econômico. Então, dentro da história, dentro do histórico aí da micoplasmose, vai observar que você tem aí o aparecimento desses surtos e com isso tem um determinado problema, determinado foco, né? A dificuldade, a problemática acontecendo naquele momento e, logicamente, é feito um estudo e com isso a gente tem um impacto econômico bastante considerável. Tá bom? Resumindo, praticamente, a gente tem a queda de produtividade, né? O que, que isso relaciona também? O aumento também da conversão alimentar, o animal vai precisar comer mais para produzir, em decorrência de problemas associados aí também, né? De decorrência de das infecções generalizadas que podem ocorrer, desde o problema respiratório, aerosacolite, sinovite e tudo mais. Tá? Então queda da produtividade, baixo, baixa né? peso desenvolvido, menor produção de ovos, a condenação de carcaça também o aproveitamento de carcaça acaba sendo um problema. Né? Então aqui a menor condenação não, é maior condenação de carcaça e também está associado com custo veterinário, tá? para a questão de tratamento, para a questão também de resolução de casos aí é importante também colocar isso na conta, tá bom? isso vai trazer um prejuízo grande também para a produção. Uh, o gênero micoplasma está dentro de uma classe bacteriana chamada de Mollicutes. Essa, essa classe bacteriana ela tem como principal característica a ausência de parede celular. Tá? Mollicutes tem a ver também com o que? Com uma superfície, uma membrana, o que é mais maleável, mole. Isso que dá origem ao nome do, gênero, do da classe Mollicutes. Então, o gênero miclo, micoplasma ele tem essa grande característica. Até nessa imagem aqui do lado. Né? No cell wall, ou seja, sem parede celular. Então você vai ter uma membrana citoplasmática aqui, tríplica, tá? ou tríplice. Tá? Então, de três camadas de, de membrana celular. Beleza? É uma bactéria, se a gente for fazer a classificação como gram-negativa, ela pode se apresentar de diferentes formas, depende do hospedeiro e depende também da espécie de micoplasma. galinarus aí é, é, vai falar de Sinove, tá? Eles dependem de onde está encontrada a forma. Então, já foi identificado, você tem o micoplasma, uma forma cocóide, mas também muito encontrado na sua forma cocobacilar. Ou seja, ela não tem uma forma definida, por isso são caracterizados como pleomórficos, tá? de acordo com o hospedeiro, o ambiente que essa bactéria está, é aí ela tem a, a se molda em decorrência disso. E por que também pleomórfico? Por falta de parede celular, não tem uma estrutura mais rígida que vai determinar a forma. tá Então, isso faz com que essa bactéria ela consiga se adaptar a diferentes hospedeiros, a diferentes agentes, porém acaba tendo uma baixa resistência no ambiente. A gente vai falar um pouquinho mais para frente disso por não conter a parede celular, tá bom? É uma bactéria considerada das menores, é, mais as menores hoje identificadas de 200 a 300 nanômetros. Então se vocês lembrarem aí já são doutores em virologia. Nanômetro era uma, uma unidade métrica que a gente utilizava para quê? Para vírus, principalmente, né? Então, 200 a 300 nanômetros aí que vai ser nanômetros, tá? Que vai ser em torno de 0, em alguma coisa, né? Aí em, em micrômetros, beleza. Então você tem aí também outra característica bastante importante dessa classe de bactérias é a presença de colesterol na membrana. Então é uma bactéria, para ela manter sua viabilidade, transporte de membrana, seu metabolismo, geralmente em ambientes, né, normalmente no hospedeiro, em células ou presentes de tratos, que apresentam colesterol para a viabilidade de sua membrana também. Então a, a, a absorção, a ligação dessa bactéria nas células para também determinar a sua colonização, né, para retirar do substrato, para o seu metabolismo, se deve principalmente presença aí de colesterol, tá bom? E é uma bactéria que tem um genoma bastante reduzido, dado também ao tamanho. Então a gente vai observar que é um DNA bacteriano, ele não é tão extenso, não tem tanta expressão genética, você não tem tanta é, um genoma tão com, né, tão ao longo, né, com vários genes comparados a outras classes bacterianas, aí, como a própria salmonella que foi da nossa última aula né, para isso. Bom, aqui apresento para vocês as principais espécies tá bom, da, do gênero micoplasma. A gente está separando esses dois aqui, principais, que é o que mais tem relação de maior importância econômica na avicultura nacional e, logicamente, também na mundial. Até na Mundial é mais a sinóvia do que a Galicéptico. Então você tem o micoplasma tá, que está envolvido em galinhas, Perus e Codornas, o micoplasma Sinovi, tá, ou sinoviai, Sinovi, geralmente eu sigo assim, dessa forma. São galinhas perus e codornas. E aí você tem outras duas espécies também de importância, só que aqui no Brasil muito mais baixas, que é, você tem o micoplasma Meliagridis, que é no caso somente em Perus, e o micoplasma Ioi, que é o Perus e galinhas que já foi identificado no Brasil, porém surtos muito esporádicos, muito difíceis de encontrar. Então se a gente for pegar, quais são os principais? A gente faz em ordem aqui de aparecimento galicéptico no Brasil, né? Depois o e depois o Meliagridis. No mundo, a maior parte dos países, principalmente na Europa, tem mais problema com o sinove, tá? Ou sinoviae, que é, também comete galinhas e perus. De maior produção, mais no hemisfério norte, na né? produção de perus. Então, logicamente, acaba sendo mais importante aqui o sinove comparado ao galipsético, apesar que o também você tem infecções em perus. Bom, então esses são os principais. Até que a gente for estudar hoje, falar de epidemiologia, a patogenia da doença, né, a gente vai focar muito nessas duas espécies aqui. Até a questão de diagnóstico e, e as instruções normativas que regem aí a questão dos, das as medidas de resolução, diagnóstico, notificação e tudo mais, elas se baseiam nessas duas espécies aqui, tá? a galicéptico e a sinov. E como que se dá a transmissão? A gente vai ver que é muito, assim, muito semelhante o que a gente viu em salmonelose, tá? É semelhante ao que a gente viu na doença de Newcastle também, mas a transmissão ela se dá tanto vertical, de uma geração para outra, como também horizontal. Entre as espécies, de pintinho para pintinho, dependendo da categoria, né? de frango para frango, poedeira para poedeira. Então, o que tem que de, de início, né? o que, que seria o agente aí, zero ou inicia a transmissão? Pode ser feito tanto pelo animal, incubando a bactéria, que estando eliminando em diversas espécies, enquanto pelas fezes, né? também eliminando pela, pela coriza, eliminando também a própria carcaça, dependendo pela mortalidade, e também a postura de ovos infectados. Tá? que podem levar aparecimento aí de nascimento de pintinhos contendo infecção, geralmente podem ser óbitos também,, tá? mas que podem levar essa infecção para outros patamares também. Então você tem ovo podendo ser incubado se ovos infectados sendo incubados, que ao nascerem, esses pintinhos vão estar infectados e que levam para a granja e acabam contaminando os outros pintinhos que não foram né? contaminados aí, que não partem de aves né? das poedeiras contaminadas, infectadas, melhor dizendo? tá? Depois, esses pintinhos eles tendem a crescer, podem desenvolver a infecção e aumenta a transmissão. E esses futuros pintinhos eles podem ser selecionados, dependendo, do, dependendo da poedeira, se é para reprodução ou não, iniciar novamente o mesmo ciclo. Tá? Então, transmitindo aí, do portando para outra geração, para geração futura, é né? uma transmissão vertical que ele se mantém nessa forma aí, nesse ciclo. E a transmissão horizontal? transmissão horizontal ocorre da mesma forma que a gente viu em outras doenças né? de ave para ave. Principalmente sendo distribuídos aí, infectando, né, pela cor, infectando a água de bebida. Então, é evitar usar copos né, de água e tudo mais, usar esses né, em calha também, mas sim o bebedouro automático, mas também necessita limpeza. Pode infectar comedouros. Então, isso faz com que a ave, com seja, né, transmit, transmita o micoplasma a outra ave da mesma categoria, né, de uma transmissão horizontal sendo dessa forma. Beleza? Nada tão diferente que a gente viu nas outras infecções também, nas outras doenças de notificação obrigatória. Quais são os sinais clínicos, pessoal? Quais são os principais sinais clínicos aqui? Estão associados às formas de apresentação clínica da doença. Então, o micoplasma galiféptico, o MG, ele está associado à doença crônica respiratória das galinhas e sinusite infecciosa em Perus. Tá? Uma predileção para o trato respiratório superior em Perus. O micoplasma. Sinove e está associado a sinovite infecciosa. Não que ele não consiga colonizar é, mucosa do trato respiratório, consegue, mas ele vai ter mais afinidade, maior né, é, células mais permissivas à infecção, ou tecido mais permissivo, na membrana sinovial, tá? das articulações ali. Então, vai ter animais com aumento, edema articular, tá? que pode ser sinovite infecciosa, tanto em galinhas quanto perus e codornas também. E aí você vai ter tantos dois envolvidos em casos de aerossaculite, tanto em perus como também em galinhas, que é o quê? Inflamação, né, crônica generalizada de, dos sacos aéreos. Então essas duas aí espécies de micoplasma em aerossaculite, a sinovite, mais especificamente a, a micoplasma sinove, a doença respiratória e a sinusite infecciosa nos perus, doença respiratória em galinhas, mais o galiseptico, tá? Que é MG aí, o que a gente fala colocando aqui MG IMS para ficar mais fácil. Bom, já indo agora para a parte final tá, da, da, da aula, a gente vai entrar agora na parte do controle. Né? O que, que seria a parte do controle? Relacionado às medidas incluídas aí no Programa Nacional de Sanidade e Avícola. Tá? O que, que o programa de sanidade de avícola traz? Ele, principalmente, o que? O monitoramento. Então, se vocês entrarem lá no site do Ministério da Agricultura, vocês vão observar que no programa de sanidade de avícola tem as quatro enfermidades que nós abordamos aqui na atualiz, atualiza VET. Primeiro, influenza, Newcastle, Salmonella e, agora, a gente está vendo, micoplasma. Tá? Micoplasmose aí. Então, o programa de sanidade de avícola ele tem a função o quê? de monitorar e resolver alguns casos, logicamente, de cunho um mais preventivo. Então, é importante, só tá? Que as medidas relacionadas à micoplasmose no Programa Nacional de Sanidade Avícola estão mais ligadas ao monitoramento das, é, das propriedades, tá? principalmente em poedeiras reprodutoras, que é o grande foco aí dessa parte do programa de micoplasma, que acaba sendo a espécie muito mais adiante por conta aí de, de transmissão vertical também. Então você tem aí instruções normativas, a número 56, de 2007, a número 18, de 2017, elas dão é, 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 as normas relacionadas ao monitoramento, especificação, propriedades, o que, que precisa ser feito e tudo mais. Mas a principal é a Instrução Normativa do Ministério da Agricultura, número 44 de 2001, tá? que vai dar as normas técnicas para controle e certificação dessas propriedades, os núcleos, estabelecimentos avícolas aí para a micoplasmose aviária então as medidas que eu falei para vocês relacionadas a fatores de risco elas são aplicadas para controle que eu falei para vocês mas para você ter esse monitoramento e principalmente certificação desses núcleos de estabelecimentos avícolas para influenza influência aviária é esta instrução normativa número 44 que eu vou citar só alguns pontinhos só delas aí que é importante tá? mas entre o Ministério da Agricultura você entra lá no PNSA vai ter essas três aí para vocês verem e estudarem também Tá, que é importante as instruções normativas ali. Então, elas devem a certificação. Tá? E a certificação dessas propriedades, elas distinguem em dois tipos de propriedades. As propriedades que têm para a reprodução de linhagens puras e que abrigam bisavós e avós. Tá? E por outros que são os matrizeiros. Então, para as linhagens puras, bisavós e avós, você tem como certificar o quê? Somente propriedades livres tá? de. De galicéptico e sinove para as galinhas, tá? e de para os perus, tá? Porque o associado a é esses dois mais a MM aí para os perus. Nas matrizes, no caso de matrizeira, certificação aí de estabilimento avícola para, para micoplasma, pode ser livre tanto das três espécies ou somente vigilância de micoplasma Sinove para as galinhas. Ou seja, aquela propriedade ela está sob vigilância para a Micoplasma é, s 9 Tá bom? E a partir daí você tem diferentes medidas de, de resolução, de verificação, amostragem também, que podem ser utilizadas aí em, para suspeitos ou não, que obedecem as mesmas lei que a gente falou da, da, do Programa Nacional de Sanidade Avícola. Tá bom? Um foco que eu quero dar importante, é, um foco que eu quero pegar mais aí dessa, dessa normativa 44 de 2021 é o capítulo 8, que ele fala muito dessa adoção de medidas de biossegurança, tá escrito lá, mas é biosseguridade, tá? E também de controle sanitário. Então, nessas duas tipos de propriedades, nas de linhagens puras, com abrigo de bisavós e avós, se tem algum resultado positivo, é feito o abate sanitário de todo o núcleo, todo o núcleo, tá? Nos casos matrizeiros, se positivo é abate sanitário de todo o núcleo com destruição dos ovos incubados ou não. Sempre lembrando, gente, aqui a é reprodução é, mas é para abastecer matrizeiros, certo? As matrizes é que vão abastecer quem? O mercado consumidor, os rebanhos comerciais, né, os plantéis comerciais aí de gado de, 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 de aves de corte, né? E também as poedeiras. Então, precisa destruir esses ovos para quê? Para que essa infecção não chegue na Plantel comercial. Beleza? No caso, se for de micoplasma sinove, eles podem ser tratados com antibióticos tá? específicos, mas sempre pelo serviço de vigilância, serviço veterinário oficial. tá? Não é a Desaraco chamando o veterinário lá para ah, põe um antibiótico. Não. Né? Tem ali feito notificação, suspeição e tudo mais. né? Lógico bate. E esse material ele não pode ser comercializado até que tem um o reteste, depois de 30 dias, feito, dado negativos, os animais não apresentam mais... Aí sim a tendência é que você tem a maior segurança de que os ovos produzidos ali estão que? livres desses patógenos, né? sejam realmente SPF, específico tá? patógenos free, do jeito que tem que ser, os matrizeiros. Beleza? Por isso que há muito controle também na entrada, não sei se vocês já foram aí, matrizeiros... É, você tem um controle muito grande né, da entrada de pessoas, a questão de banhos regulares, uso de material específico ali, desde vestimenta, bota, tudo tá, dentro da propriedade, nada entra, nada sai também. Tá, específico ali, uma circulação muito restrita de pessoas por conta dessas medidas de biosseguridade e até de biossegurança. Então, a enfermidade é de grande importância em poedeiras, né, principalmente nas reprodutoras que a gente está falando. Matrizeiros, linhagem puras, né? bisavós, avós. Então, a prevenção e controle de forma correta, a prevenção, as medidas de prevenção e controle corretas, elas determinam o sucesso da produção. Tá? É uma ameaça contínua à avicultura, não é à toa que a micoplasmose está entre as outras três doenças do Programa de Sanidade Avícola. É uma doença de notificação obrigatória, tá? que pode determinar casos positivos em locais aí em determinados embargos né, econômicos e que estão envolvidos aí em problemas alimentares também. Tá? Sinais clínicos inespecíficos e diagnóstico correto. Tá? Então o, o a, a Programa Nacional de Sanidade Avícola ele precoriza isso, preconiza, preconiza. preconiza tá isso daí, então é muito importante seguir aí as instruções normativas, os regimentos certinhos, o tratamento no caso de micro, eh, micoplasma sinove. Tá? Então, correto disso. Por quê? Porque o sucesso brasileiro está relacionado à condição sanitária. Né? Então a gente só está, nós só, só somos primeiro né, o maior produtor mundial de carne de frango, segundo, o segundo maior produtor mundial de carne de frango. Por quê? Porque a nossa condição sanitária do nosso plantel determina esse sucesso. Tá? Então a biosseguridade é que vai determinar a segurança alimentar. Se a gente esquecer da biosseguridade, só focar em produtividade, né, só focar em manejo zootécnico, nutricional e deixar o manejo sanitário do lado, vai realmente determinar um grande problema de segurança alimentar no mundo né? Lembrando que o Brasil é o maior exportador mundial de carne de frango, se a gente não levar em consideração a biosseguridade, a condição sanitária, a gente não vai exportar segurança alimentar no mundo, ela vai estar tá sob risco. Tá? então ver o quanto é importante o manejo sanitário, das diferentes populações de animais no Brasil e no mundo. Beleza? Pessoal, espero que vocês tenham gostado né, dessas, desse bloco de aulas de enfermidades de aves. Nesse primeiro momento, a gente está focando mais as principais doenças. Depois a gente vai listar outras doenças de, de aves também. Mas a partir da próxima aula, a gente vai começar já no Programa Nacional de Sanidade de Equídeos. Tá? Equídeos, melhor dizendo. Tá bom? Então, deixo aqui meu muito obrigado por vocês. Participem. Lembre aí de compartilhar esse vídeo, tá? Se você não é inscrito, se inscreva no canal. Se já é inscrito, mas ainda não é membro, clica aí no botãozinho aí, seja membro, tá? Porque você contribui com o canal, né? Motiva ainda mais a gente fazer isso. A ideia é que a gente consiga melhorar também nossas aulas, fazer é, é, aulas com né, recursos audiovisuais melhores aí também, né? Toda vez que tem que digitar, tem um problema em microfone. Então a gente está buscando aí aprimorar mais isso logicamente é um reconhecimento também pelo trabalho, mas principalmente algo que você invista em você mesmo é né? que invista que faça valer a pena. Se a gente levar em consideração, a gente paga tanta paga por coisa assim tanta besteira que a gente paga né? que praticamente essa merreca que você paga aí com sendo membro, né, vai fazer uma diferença absurda para você, para o seu cliente pessoal, e não vai fazer diferença nenhuma né, no final do mês aí. Eu sei que o problema é, mas acho que vale a pena você investir em algo que realmente faça bem para você, como esse conteúdo que eu estou distribuindo aí, e, e tenho maior gratidão por isso. Também gosto muito de fazer isso, e a ideia é permanecer e aprimorar cada vez mais essas aulas. Beleza? Pessoal, valeu, obrigado, até a próxima aula e bons estudos. Valeu!